so hard to see. From the moment we arrive, Cornelia, you are one who will survive. When time's been bad, you put smiles on everyone. I think of you and of all I should have done. Bom dia! Terminei o meu devocional. Vocês que me seguem aqui no canal sabem que eu tenho essa rotina, né, da manhã, que é primeiro meu devocional, depois eu faço meu exercício e só depois é que eu começo a minha rotina da casa, né? Então, a coisa mais importante para mim no meu dia é esse momento aqui, né? E eu não me canso de falar, de incentivar, né, a todas que me seguem para ter esse momento, né? Esse momento com Deus. É um momento tão gostoso, gente, e eu gosto disso aqui, dessa atmosfera, sabe? Eu deixo uma luz fraquinha, eu não deixo a luz acesa, eu coloco uma velinha perfumada. Então, eu sempre aconselho, assim, pegar uma velinha perfumada, colocar, pegar uma xícara de café, uma xícara de chá, enfim, o que você gosta de tomar pela manhã. E aproveitar esse momento, deixa uma luz fraquinha. Se você tem um ambiente aí na sua casa, um cantinho que você possa ficar sozinha, sabe? Aquele momento para você pensar antes de começar o dia, sabe? Colocar os pensamentos em ordem, o coração em ordem. Isso é muito bom para começar o dia. Porque o dia que eu decidi ler a Bíblia, do começo, né? Eu peguei e li a Bíblia em um ano, eu decidi. Eu falei, eu vou ler a Bíblia em um ano. Comecei de Gênesis e terminei em Apocalipse em um ano. Comecei em janeiro e terminei em dezembro. E, gente, foi a melhor coisa que eu fiz. Foi a melhor coisa que eu fiz, porque tudo mudou. Tudo mudou. As coisas ficaram mais fáceis. Não digo as situações. Não tô falando que, ah, eu comecei a ler a Bíblia e tudo ficou fácil na minha vida. Não, não é isso. É a forma como lidamos com as coisas. Porque cada dia que eu tô aqui, eu conheço um pouquinho dele, né? Eu converso com ele, eu coloco as minhas situações nas mãos dele. Ele está no controle de tudo. Então, eu descanso, né? Por mais que eu esteja passando por dificuldades, por situações difíceis, eu sei que ele está no controle de tudo. Então, eu consigo descansar. Mas isso a gente só consegue estudando, conhecendo, né? Porque quanto mais nós conhecemos ele, mas nós nos conhecemos. É impressionante. Então, assim, você se sente melhor consigo mesma. Você consegue entender as pessoas. Você consegue lidar com a sua casa. Você consegue organizar mais a sua vida, a sua rotina. Quando você traz Jesus para a sua vida, claro. Então, faça isso. Comece a ter esse momento, se você não tem. Eu sei que muitas aqui que me seguem têm esse momento. Começou a fazer o devocional a partir do canal. Então, se você não faz, faz o teste, sabe? Faz o teste. Começa a ter esse momento só seu. Se não der pela manhã, faz outro horário. Mas eu super encorajo você a fazer pela manhã, tá? Porque você já começa o dia, ó, preparada. Porque é impressionante como a mente é renovada. E o livro que eu estou lendo, né? Eu sempre estou lendo um livro. Tenho vários livros aqui que eu já li. E o do momento é esse aqui, do T.D. Jakes. Ele é um bispo, né, super renomado, norte-americano. E se você não conhece, ele também é produtor de filmes. Eu acho que você já deve ter assistido algum filme dele. Um dos filmes dele é aquele Um Milagre no Paraíso, que é lindo, maravilhoso, né? Pois é dele. E esse livro aqui, gente, é simplesmente espetacular. Esse aqui, ó. Esmagado. Olha o título do livro. Esmagado. Olha só. Deus transforma pressão em poder. Gente, esse livro aqui fala muito comigo, com a minha história.
né, a minha história, a minha e do Sérgio. Então, assim, é impressionante, assim, eu me vejo aqui dentro desse livro, porque ele, na verdade, ele conta, ele narra a história dele, né, tudo que ele passou. Hoje, claro, ele é conhecido mundialmente, super renomado, mas o que ele passou no começo, o processo que ele teve que passar, olha, é uma inspiração para a vida. Então, se você está aí passando por momentos difíceis ou está em um processo, porque nós vivemos em processo, né? Cada vez que passamos de nível na vida, né? Às vezes a gente está numa situação ruim, daí a gente passa de nível, vai para uma situação melhor. Mas aí já vem outro desafio. A vida é assim, né? E então, se você está em um processo, passando por uma situação difícil, compre esse livro aqui, ó, porque vai te inspirar demais. Às vezes você fala, mas Deus, por quê? Por que que isso não acontece? Por que que tá demorando tanto? Porque você está no processo e Deus está te lapidando, te aperfeiçoando para o que Ele vai te dar, para o que você vai enfrentar com Ele. É muito grande, então você precisa estar preparada. Então, não desista do processo, aceite o processo. E se inspire em histórias de superações, histórias, testemunhos, com tantos homens e mulheres da Bíblia mesmo, né? Todos passaram por processos, todos. Eu estou apaixonada, já estou terminando. Ele é grosso assim, mas é uma leitura muito agradável e muito fácil de entender. Tenho certeza que você vai se apaixonar como eu estou apaixonada por esse livro. Dá vontade de ler vários capítulos num dia, mas eu não tenho tempo, então eu decido ler sempre um capítulo por dia dos livros que eu tô lendo, né? Então eu vou deixar essa dica aqui para vocês, tá? Se vocês puderem comprar, eu vou deixar os links aqui no meu vídeo de tudo que eu mostro aqui. Vou deixar o link também de onde eu comprei o meu livro. E tudo que eu mostrar aqui em casa, às vezes vocês me perguntam, ah, gente, tem até uma coisa que uma amiga minha perguntou sobre o meu acendedor. É esse aqui, gente. Olha, é uma graça, né? E as meninas me perguntam toda vez que eu mostro esse acendedor. Então, isso aqui foi o Sérgio que me deu. Se eu achar em algum site, aí eu coloco o link para vocês aqui, tá? Não prometo, tá? Que eu vou pesquisar para vocês. Tudo que eu mostro aqui, vocês ficam curiosas. Onde eu compro, se eu compro na internet, eu deixo o site para vocês, eu deixo o link para vocês. Se são coisas que eu compro aqui, mas que vocês não conseguem encontrar, eu vou pesquisar na internet e eu deixo o link para vocês, tá bom? Caso vocês queiram pedir aí para entregar na cidade de vocês. Então é isso a dica de hoje. Faço o devocional. Agora eu vou fazer o meu exercício e continuar aqui na rotina e acompanhe esse vídeo que está super recheado para vocês. Hoje vocês vão passar o dia inteiro comigo. Como eu havia prometido, resolvi gravar a minha rotina completa para vocês. E eu espero poder te inspirar com esse vídeo a cuidar da sua casa melhor, a se motivar nas tarefas domésticas, porque esse é o meu papel aqui. Eu quero te motivar a cuidar melhor da sua casa, a ter uma vida mais organizada, uma vida mais leve e te ajudar a enxergar o real valor que você tem como dona de casa. Se você está chegando aqui agora neste canal e não está entendendo do que eu estou falando,
assiste os outros vídeos que você vai entender e aproveita para se inscrever aqui no canal e não esquece de deixar aquele joinha para ajudar a divulgar o canal para outras mulheres. Ah, e não esquece de ativar as notificações, porque assim o YouTube vai te avisar quando eu postar os novos vídeos. E se quiser compartilhar, fique à vontade. A organização é muito importante para o crescimento pessoal, para o andamento da sua casa, para trazer paz na sua casa. Isso tudo faz parte da organização. Uma casa organizada, ela reflete paz, tranquilidade, alegria. Quando você tem uma área da sua vida sob controle, há um efeito cascata. E o menor esforço que coloquei na autodisciplina trouxe recompensas. A autodisciplina e a ordem que você traz para uma área física de sua casa ou vida afetam sua mente e espírito. E a disciplina que você traz para sua vida espiritual afeta todas as outras áreas. Há um efeito de bola de neve e é impactante. Como em tudo, peça ao Senhor para ajudá-la. Deus é um Deus de ordem. Lembre-se disso. Ei, tá com que você quer? Tá com... Meu Deus, ele tá tentado desde quando a gente acordou. Aí, Galã, ó. Tô falando pra você. Ele tá tentado, amor. Mas é que ele quer brincar, porque tá frio, né? Você não viu de manhã a carreira que ele deu? Ele deu a carreira que eu falei que ia ser... Cadê a Meg? Cadê Max, a Meg? O que você quer, Max? Vai chamar a Meg. Vai lá chamar a Meg. Acorda ela pra brincar com você. Ele quer brincar, amor. Acho que a gente tem que arrumar mais um. Que isso? Ai, ai. Você gostaria de ser uma pessoa diferente? De ter uma rotina diferente? Você pode ser, você pode ter. Você quer ter uma casa em ordem? Você pode. O tempo passará e daqui a um ano você pode ser uma pessoa completamente diferente. Pelo menos em termos de organização, se começar agora, claro. E eu estou aqui para te ajudar. Primeiro, perceba que você tem controle e escolhas. Isso não é encorajador? Neste momento em que tudo parece fora de controle, há áreas da sua vida que você pode controlar e trazer ordem que causará um impacto eterno na sua vida e na sua família. Você tem escolhas e você pode fazer isso. Tenha uma vida organizada que causará um impacto eterno em você e em sua família e em todos ao seu redor. Talvez até no mundo. Uma casa organizada economiza tempo, economiza dinheiro. Mas o maior benefício de ter uma vida organizada, eu acredito que seja a paz de espírito. Porque em uma casa organizada, há menos estresses, menos pressão e a capacidade de aproveitar a vida e as pessoas ao seu redor. Você descobrirá que tem mais energia e alegria e a sensação de realização de refletir Deus. Pois Deus, como eu disse, é um Deus de ordem. Claro que uma vida organizada requer trabalho, mas vale a pena. Nossas vidas mudam e como mudam? O estilo de vida e as necessidades da nossa família mudam. Há fases e estágios. À medida que nossos filhos crescem, precisamos de diferentes sistemas de armazenamento, e espaço para roupas, sapatos e outros itens. A capacidade de nossos filhos de assumir tarefas em casa também afeta os sistemas que colocamos em prática para manter a nossa casa funcionando. Onde você mora pode mudar. E o que você tem em sua casa com base no tamanho da sua casa pode mudar. Suas capacidades físicas mudam à medida que você envelhece. E as circunstâncias afetam o que você pode fazer. Talvez você esteja grávida ou tenha enjoo matinais e o que você poderia fazer antes agora parece difícil. Então você tem que se adaptar. Você não é horrível porque seus sistemas demoraram e você deve descobrir como fazer as coisas de novo. Isso é normal. Temos que flexionar, mudar,
ajustar, orar sobre tudo isso e testar os novos sistemas, ajustando-os para que eles se encaixem. Se você tem uma vida muito fluida, com mudanças constantes ou movimentos frequentes, terá que se acostumar a fazer mudanças frequentes em seus sistemas e encontrar constantemente novas maneiras de fazer as coisas. Uma vida organizada requer oração, trabalho e paciência, mas vale muito a pena. E aqui no canal é isso que eu passo para vocês. Eu ensino vocês a pensar sobre sua casa, sobre a sua família, de uma forma que vai ajudar a estabelecer rotinas, sistemas que funcionam agora e que pode funcionar nas mudanças que virão. Você pode não gostar do que eu estou falando, não gosta nem de ouvir a palavra organização, ou talvez você esteja tão sobrecarregada que não sabe por onde começar, mas eu quero encorajá-la. E eu vou falar para você 10 benefícios maravilhosos da sua vida organizada. E há muito mais, mas eu vou falar só 10. E o primeiro é a paz de espírito. A paz que um lar bem administrado e a vida dá é inacreditável. O segundo, menos estresse e pressão. Mais tempo para aproveitar sua casa, família e vida. O terceiro benefício é tempo economizado. Por exemplo, não perder tempo procurando coisas. Você já parou para pensar? Quando sua casa está um caos e você não sabe onde as coisas estão, quanto tempo você leva para achar essa coisa e quanto tempo você está perdendo ao procurar essa coisa? O quarto benefício é o dinheiro é economizado porque você sabe o que tem e onde está armazenando e você não acaba substituindo algo que já tem. O quinto benefício é você ter um bom testemunho e um bom nome e representa bem a Deus, porque Deus é um Deus de ordem e você pode ser elogiada pela família e amigos. O sexto benefício é você é capaz de treinar seus filhos em habilidades organizacionais, porque grande parte do treinamento é o exemplo e eles crescerão para serem organizados em suas casas só de observá-la e viver em uma casa organizada. Vai, chega. Tá me atrapalhando. Vai, Deus. Então tá, vou deixar você aí. Deixa eu só arrumar então. Peraí. O sétimo benefício. Você poderá fazer com que outras pessoas trabalhem em sua casa, aceitem a ajuda oferecida. Por exemplo, quando você tem um bebê ou está doente, fazer com que seus filhos façam trabalhos em casa com mais facilidades, porque os sistemas estão em vigor para o que fazer e como fazer. O oitavo benefício é você estará pronta para eventos inesperados e que aparecerão à sua porta. Sem aviso prévio. Você pode ser flexível para dizer sim às atividades divertidas e convites que surgem. Por exemplo, quando seu marido quer ir a algum lugar em um dia que você planejou para outras coisas. Você pode dizer sim, porque você tem um plano e sua casa geralmente está em ordem o tempo todo.
It is hard to share my thoughts. O dia é assim, ó. Sérgio tá aqui no cantinho dele trabalhando. Eu vim só passar um aspirador, porque esses bonitos aqui não pode ver a porta aberta que entra aqui. E aí, amor, o que você tá fazendo? Fala aí pras meninas um pouquinho do que você faz todos os dias aqui. Números. Análise. É. Parece muito simples, a gente entra às 6 horas da tarde e termina às vezes 11h30, meia-noite. Pô, trabalha 6 horas. A gente trabalha desde de manhã com a cabeça. É, verdade. Tem que fazer. Hoje eu não fiz Ceasa. Esses dias tá bem tranquilinho. Quinta-feira é dia de Ceasa, é dia de fazer compras. Eu fico 4, né, amor? É. 4 a 5 horas fazendo compra, é uma loucura. Mas é isso. É. Olha quem tá todo, aí. Todo negócio você precisa fazer. A melhor gestão é conhecer o seu negócio. Olha quem tá aqui, ó. E aí o cara que é um grude tá aí, ó. Isso aí, né, ô grude? Larga ela, meu. Larga ela, meu. Ele tá com ciúme, filho. Por que que você é assim? Ele tá com ciúme. Larga ela. Meu, aí, ó. Tá se conversando nela. Larga ela, meu. É muito amor. Vem cá, vem. Vem. É muito amor. Ele vem também, ó. Como ele vem. Ele vem porque ele adora um colo. Adoro. É diferente da Meg, né? Ô, amor, sabe o que as meninas estão falando? Que a gente só dá carinho pra ele e a Meg não. Não, é que ela é diferente, ela é idosa. Ela é antissocial. Ela não gosta de garra. Ela não gosta. Ele se põe aqui, ó. Ele fica. É, ela ficou. É. Ela não, gente. Ela não fica um minuto. Olha lá, ele não faz nada. Se deixar ele, vai ficar aqui, ó. Temperamento ele é totalmente diferente. Só quis mostrar pra vocês que é assim, ó, o nosso dia. Enquanto eu tô ali arrumando a casa, às vezes ele tá aqui o dia inteiro. Vamos, Max? Vem! Vamos terminar. O nono benefício é: você poderá se encontrar em definir metas que sabe que alcançará. Porque a organização gera confiança e a sua mente será liberada para se concentrar em outras coisas. A desorganização é frustrante e esmagadora e impede que você atinja seus objetivos. E o décimo benefício é: você será capaz de pensar ao longo prazo e se tornar disciplinada para definir metas que você alcança em outras áreas. Por exemplo, a disciplina que você aprende a organizar sua casa e vida pode ser transferida para a perda de peso, para você começar a fazer exercícios físicos, se alimentar mais saudável, planejar viagens, fazer um trabalho extra e ganhar um dinheiro, sair da dívida e talvez começar um ministério. Você viu que uma vida organizada tem muitos benefícios e é um objetivo digno? Você pode fazer isso. Organização é tudo e uma vida organizada traz paz. Não se esqueça, Deus é um Deus de ordem. Bom, meninas, vou almoçar agora, né? Tô preparando aqui o meu almoço, o nosso almoço. Só que assim, eu tenho tudo pronto já na minha geladeira, né? Então eu deixo sempre comidinha pronta na travessa ou até marmitinha também. Eu tenho esse hábito de ter esse planejamento de refeições, né? Pra facilitar o meu dia. Porque, ó, são 2h38 já. E só agora vamos almoçar. Mas como eu tenho tudo pronto, eu tenho um molho de tomate, saladinha já lavada,
frango desfiado, carne temperada, então fica bem mais prático, né? Na hora de fazer, bem mais rápido. Eu ganho muito tempo. E então eu vou fazer só uma massinha, vou cozinhar o macarrão e vou fazer um macarrão ao forno com esse frango desfiado que eu peguei, que tava na geladeira já há alguns dias, então eu vou aproveitar ele e vou fazer esse macarrãozinho assim com molho. Vou usar creme de leite, gente, eu amo molho branco, amo. Sérgio não gosta do molho branco, então eu faço com creme de leite e vou usar o molho vermelho também e colocar queijo e ó, tá pronto o nosso almoço, só preparar aqui uma saladinha com tomate e tá tudo certo. Então acompanha aí que daqui a pouco eu vou almoçar. It is hard to share my thoughts. Olha isso, que lindo. Bem rapidinho, enquanto eu terminei, eu já lavei meus pratos, né? Que eu tinha sujado as panelas. E olha só, gente, que dica boa. Quando vocês forem fazer alguma coisa assim com molho, ou colocar no forno, coloque uma forminha assim, ó, embaixo. Porque ninguém merece, né? Porque isso aqui pode derramar. Eu fiquei com medo, então, como tinha bastante molho, creme de leite e queijo, eu fiquei com medo de transbordar, então eu já me preparei, coloquei para não sujar meu forno. Então fica essa diquinha aí para vocês, tá? Agora eu vou tirar daqui e vou colocar na mesa para almoçar. Sunsets in Boston, kissing yellow concrete. We watched all of them together until we couldn't go to sleep. Wish it lasted forever. Away.
stand tall under the fire. Somewhere I can see the silver lining, but it's so far away. Agora, gente, é assim, ó. Mais uma etapa do meu dia. Tô levando o edredom ali pra lavar, deixar na lavanderia. Mas é assim, ó, todo dia, esse horário, que horas são, amor? Volta 20 para 5. 20 para 5. É mais ou menos esse horário. Às vezes 5 e meia, 6 horas. Mas é mais 5, 5 e meia. O que que eu faço? Eu vou com ele. Porque ele vai pro Thai primeiro. Tá aí organizando as coisas lá. Às vezes tem entrega, né? E já deixa tudo pronto. Aí eu levo ele. Volto com o carro. Pra 7 horas eu ir. Então assim, gente. Aí eu vou com ele, eu tava falando aqui, aparece a gente e eu paro de falar. E o que que eu faço? Aí eu volto, deixo ele lá, volto com o carro e eu consigo editar algumas coisinhas, né? Algumas partes dos vídeos, mexo alguma coisa, trabalho um pouquinho no computador. E às 7 horas eu vou pro Thai. Vocês vão comigo e vão ver a minha rotina noturna, como que é, tá? Tchau. Já tinha gente esperando ele, tá vendo? Pessoal do Shiitake. Assim, aí a gente tem que fazer essa correria. Agora eu vou pra casa, vou editar, né, gente? Porque a vida não para, a minha rotina é corrida, gente. Vocês pensam que é brincadeira? Vocês veem os vídeos todos editados, bonitinhos, mas vocês não imaginam como é o dia da pessoa. Mas eu dou conta de tudo e olha, não reclamo, tá? Amo. Amo minha rotina. Tudo perfeito, tudo encaixadinho, tudo certinho. Faço o que eu gosto, aproveito meu dia, dou minhas pausas, tenho as minhas pausas para refletir um pouquinho, para quando eu tô muito acelerada, aí eu dou uma pausa, tomo um café com o Sérgio, conversamos um pouquinho e eu volto de novo. E é assim, eu já me acostumei. Sabe? E o dia, gente, tá friozinho. Vocês estão percebendo? Agora são 4h52. E o dia tá praticamente escuro. Hoje foi assim, vocês perceberam, né? Vocês viram aqui, ó? Eu deixei aquele edredom vermelho. E já peguei dois edredons, o rosa e o branco. Aí a manta do sofá também. Isso aqui é a manta do sofá. A gente já aproveita o caminho e já pega o que tem que pegar, já deixa o que tem que deixar. E é assim. Ah, mas eu amo, gente. Eu amo morar aqui em Floripa. Eu amo essa minha rotina. Eu amo o que eu faço. Eu amo ser dona de casa. E eu vejo tanta gente reclamando, né, que não gosta de fazer os afazeres da casa, não gosta de dizer que é dona de casa. Gente, eu amo, sabe? Graças a Deus, né, hoje eu tenho orgulho de falar que eu cuido da minha casa.
Muitas pessoas acham até que eu não trabalho fora, porque eu só mostro a minha casa, eu não fico mostrando o meu trabalho. Mas para quem não me conhece, para quem está chegando agora e fica me perguntando, Ale, você trabalha fora? Assiste esse vídeo que vocês vão ver. Trabalho sim, mas eu falo que o meu primeiro trabalho, o meu principal trabalho é a minha casa, é a minha família. Eu amo cuidar do que Deus me deu, dos presentes que Deus me deu. Eu sou muito grata por tudo. Então seja grata também, cuide da sua casa com amor. E mesmo que você trabalhe fora, cuide da sua casa com amor. São presentes, são bênçãos. Não reclame. Às vezes você reclama da sua casa porque é grande. Tanta gente não tem casa, tanta gente queria ter a casa que você tem. Ou talvez você não cuida da sua casa porque você fala, ah, eu moro de aluguel e eu queria morar numa casa melhor. Então quando eu tiver a minha casa, aí eu vou cuidar da minha casa. Ou quando eu tiver uma casa maior, eu vou cuidar da minha casa. Não. Cuide da sua casa pequena, cuide da sua casa que você mora de aluguel. Cuide, faça o seu melhor com o que você tem hoje. Eu sempre falo isso. Porque Deus, ele jamais vai te dar algo maior se você não cuidar do que você tem, né? Nós temos que ser fiéis no pouco. E aí no muito, Deus nos colocará. Porque quem é fiel no pouco, Deus coloca no muito. Como que ele vai te dar algo melhor, algo maior, se o que você tem você não cuida, você só reclama? Não, vamos agradecer pelo que temos. E com certeza Deus vai te dar o melhor. Porque Deus só quer o seu melhor. E ele tem muita coisa para você. Basta você ser sábia, obedecer, fazer as coisas certas, agradecer, que ele vai te abençoar. Tô chegando em casa. Bom, gente, agora estou indo. Vou trabalhar agora, tá? Deixa eu apagar as luzes, meu Deus. Deixando tudo aqui aceso. Bom, então vou lá agora para minha segunda jornada. E vocês vão comigo, tá? Agora lá vou eu de videomaker, pegando ali no trabalho dela. Agora vocês vão saber por que ela fica me espionando na cozinha. E eu não posso comer minhas paçoquinhas. Tá aqui, ó. Ó o que ela faz, ó. Ela fica de olho ali, ó. Eu tô de olho em tudo aqui, ó. Só vendo. Eu corro ali pra aquele cantinho, ela fala, comeu paçoquinha. Tá vendo? Olha só. Esse é o trabalho dali, ó. Fica ali, ó. De olho nele. Só recebe, fica recebendo aqui o caixa. Sim. E de olho no Big Brother. Olha lá. Ela é a dona do Big Brother. Lá. Big Brother do Time Stroke. É isso aí, né, mozão? É. Bora pra missão? Vamos. Vamos lá. Bom, meninas, agora eu vou jantar. O Sérgio fez pratinho aqui pra mim, os vegetais com frango, que eu pedi pra ele fazer. Agora eu vou comer. Já são 9 horas da noite e aí bateu aquela fominha, então vou comer agora. I was never the one to write up a song for just anyone. I
I was always the one to find myself lost in long conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you can't. Fala, amor. Esse é o mimo do Thay. Mimo do Thay para o casal. 25 anos de casado. Olha que legal. Fogo na pimenta. Parabéns. Gente, já estou aqui fora. Já fechamos. O Sérgio está ativando o alarme. Tá ouvindo o barulhinho? E estamos indo para casa. Por hoje é só. Finalizamos, né, amor? Por hoje? Por hoje é só. Por hoje é só. Estamos levando uma caixa. E é isso, gente. Pra casa, descansar. Que amanhã tem mais. Enfim, em casa. Né, Meg? Olha quem tá ali esperando a gente. A Meg. Bom, gente, é isso. Essa é a nossa rotina. Estamos cansados. Agora vamos descansar, dormir. Que amanhã tem mais. É, né, Meg? Aí. E a Meg tá ali olhando. E o Max provavelmente deve estar na cama. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Um beijo. Tchauzinho. E até o próximo vídeo. Meg. Meg. Meg, dá tchau pras meninas. Tchau, Meg. Meninas. Meg. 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 Vem cá, vem. Isso. Tchau, tchau.